Oi, gente, aqui estou gravando mais um vídeo. Mas também tá sozinha assim. Não tem aquela mais aquela cachorrinha quente. Mostrar que não tem companheira. Ela tá triste, ela tá procurando alguém pra ficar com ela. Entendeu? Então, sempre ela fica triste. Olha ela, com dor. Procurando uma amiguinha que tinha. Sim, né? Mas eu tô procurando ela. Eu tô tentando achar uma amiguinha. Mas ela não consegue. Já veio um gato preto, mas ele machucou ela. Ele não era amigo. Ele era inimigo. Queria machucar os gatinhos dela. Matar os gatinhos dela que ela tinha. Mas ainda bem que levaram lá pra roça, os filhotes. Aí ficaram... Não tem? Então, aquela lá, ela se chama Puff, ela tinha uma máscarazinha na cara. Ela era igualzinha a essa gatinha. Mas ela foi pra roça. Deram muito leite, dormiu. Dela ficou gigante. Desse tamanho aqui da minha bichinha. Gente, se vocês acharem um amiguinho pra minha gata, é só vier e trazer. Ela ia ficar feliz, tá? Brincando com o bichinho, falando, tá, gente? Gente, vocês podem se inscrever na hora que vocês quiserem. Podem dar um like pode dar um like assim ou assim, que eu deixo. Também pode se inscrever ou não. Vocês podem fazer tudo o que vocês quiserem. Entendeu, gente? Tchau.